Olá pessoal, eu sou o Thiago Tonelada, cientista maluco da MedScience, e hoje eu estou aqui para falar sobre o nosso After School Program. Mas o que seria esse programa? São aulas extracurriculares, onde nós cientistas vamos até o colégio para que os alunos possam vivenciar de maneira prática as teorias aprendidas dentro de sala de aula. Os alunos conseguem colocar a mão na massa em experimentos, sim, e aprender sobre diferentes e divertidos temas, como eletricidade, robótica, laboratório de agente secreto, química, e até um programa especial desenvolvido pela NASA. Ao final de cada módulo, cada aluno recebe um take home, que é uma experiência para levar para casa, para que ele possa continuar vivenciando essa experiência dentro de casa, sim, com os pais. Muito tchá-tchá! Se vocês quiserem saber mais sobre o nosso programa, é só acessar medscience.com.br. Tchá-tchá, pessoal! Tchau, tchau!